salões amplos e muita tecnologia. Essa é a EIMA Internacional 2021, uma das maiores feiras de máquinas agrícolas do mundo. O portal AgroLink esteve no evento e agora você vai ver um resumo do que há de mais novo no setor. Máquinas modernas, tecnologia de precisão agrícola, desde o campo até o pós-porteira, jardinagem e tratores do futuro. Máquinas inovadoras, como o trator movido a biometano, um dos destaques premiado como o mais sustentável de 2022. É uma máquina que tem a mesma característica, a mesma performance de a construção de máquina que vai equipada com gasóleo, mas com um nível de sustentabilidade ambiental importantíssimo. Na versão de biometano, não só tiramos, não consumamos, não emitimos anidride carbônica no ar, mas também tiramos. Portanto, temos um balanço negativo muito importante. A EIMA é termômetro para o que vem por aí na agricultura global e marca uma retomada. É muito ansiosos por ser a primeira feira aberta ao público depois de tanto tempo. Já um sinal de estamos superando essa pandemia, esperamos que também logo no Brasil nós voltamos à normalidade, porque para nós, como marca, é muito importante ter esse contato direto com o cliente. De dois em dois anos, quando a feira acontece, uma delegação de empresários brasileiros também se faz presente. Nesta edição, foram 12 empresas de máquinas, equipamentos e tecnologia convidadas pela agência que representa o governo italiano no Brasil. A grande importância de estarmos sempre nos atualizando e frequentando feiras como a EIMA é que nos traz assim, uma presença com as atualizações tecnológicas, inovações e com as novas tendências de mercado, sejam elas com as eletrificações, conectividade, automação, e que faz com que a gente desenvolva soluções bem personalizadas, bem tailor-made para cada cliente que nós fornecemos. Conhecimento de novos produtos, o que utiliza na Europa, no leste europeu, é muito importante. Isso aí vem nos trazer uns benefícios de como a gente pode melhorar no dia a dia da nossa empresa no Brasil. E fazer alguma joint venture, fazer algumas modificações também no nosso produto. Isso é fantástico, a iniciativa, parabéns. Essa feira que é uma das maiores e melhores feiras do mundo e viemos aqui acompanhar como está sendo esse processo de abertura dos eventos presenciais. A feira retorna em 2022, após uma parada no ano passado, mostrando a força do agronegócio. O mercado de agrobusiness, na verdade, é cada vez mais pós-pandemia, se demonstra como um grande filão estratégico para o nosso país, para o Brasil. Daí a importância de estarmos juntos, de modo a aproveitar ao máximo a disponibilidade da tecnologia dos produtos made in Italy.